Vanderlei Ziegler é formado em Ciências Políticas, é um grande entusiasta do sistema cooperativo, atuou muitos anos como dirigente de cooperativa de crédito e formação neste setor, e há 5 anos dirige a Unicafes, a União Nacional das Cooperativas da Agricultura Familiar e Economia Solidária. O trabalho que a gente faz no cooperativismo a nível nacional, ele foi importante no sentido desse reconhecimento e do chamado que o grupo de transição nos fez, através do vice-presidente Geraldo Alckmin, para podermos estar acompanhando, então, a esse grupo de transição e especificamente no tema relacionado ao desenvolvimento agrário, que é onde nós temos uma participação maior, o segmento relacionado à agricultura familiar e cooperativismo. Vanderlei Ziegler é natural de Coronel Vivida. Nós estamos aqui representando, sim, o Sudoeste, né? Eu sou um vividense, sempre defendi muito o nosso modelo de agricultura familiar do Sudoeste do Paraná, minifúndio altamente produtivo, competitivo em todos os setores, e estar aqui trazendo essa experiência. Óbvio que eu também preciso olhar para as demais regiões, o Brasil é muito diverso, o modelo de cooperativas que eu presido, nós estamos presentes do Sul ao Norte, Nordeste, e são muito diferentes esses modelos e essa agricultura familiar.